O Dambote neve acontece a semana, né? Resulta infraestrutura básica sira retang estragos. Nomos, comunidade sira ne relafatin balum retang estrago. Tamba ne, ia plenária terça semana, né? Representante povo e a Parlamento Nacional, o subautoridade competente. Halo intervenção, ho urgente. Nune, labele dificulta comunidade sira e a base. Desastre naturais neve moçona e fatifatin, tare liusi media, neve o insa, maca assegura para e tenia mudança de governação ne lao, mas be ia nia continuidade. Tamane maca ao concorda o presidente parlamento, kata o insa, maca orienta duni funcionário sira e terreno, atu bele halusir nia knar ho eficaz ou profissional ho de bele salva e tenia a comunidade no nia sasan. Suba ize. A tu halo intervenção ida rápida, tamba quase dalan be lubukida ne beat facilite tenia comunidade sira mak hetan erosão rai taka be husu a tu halo intervenção ida lalais para bele facilita movimento sao transporte ne bele continua para itene povo sira bele acesso na fatin. Ligado ao questão, né, Ministro de Obras Públicas orientou na Instituto de Gestão e Equipamento onde normaliza estrada no ponte ne beretan estragos husi desastres naturais. Adelito Ximenes, Jaime dos Santos, GMN.